Fala galera, muito boa noite, bem-vindos, bem-vindas, mais uma live do Sesc Rio Preto, chegando na sua casa, agradecemos aí quem já tá chegando, quem não chegou, vamos chegar, chama aí o pai, a mãe, os parentes, vamos participar, é um grande prazer, estou aqui nessa belíssima sexta-feira, para começarmos o super treino de resistência cardiorrespiratória, como o nome já diz, focada aí então na nossa condição cardiorrespiratória, coração, na nossa frequência cardio e respiratória, e de quebra a nossa condição de resistência muscular também vai lá para cima. Antes, alguns recados, é bom sempre frisar nossa atenção de ficar em casa, se for possível, se tiver que sair, tiver que fazer alguma coisa, atenção à nossa higiene, álcool gel sempre nas mãos, quando voltar a lavar bem as mãos, a todo momento, é hora de cuidar um dos outros. Beleza? Lembrando que depois da live tem um show hoje com a Ada Rocha, tá? E amanhã com a nossa queridíssima Adriana Calcanhoto. Beleza? Então, vamos começar? A gente vai fazer uma parte de aquecimento, a gente vai preparar todo o corpo para a gente começar nesse treino que é mais puxado, tá? E tem como característica ser um treino de leve a moderada dificuldade e intensidade, porém é um treino constante. Ou seja, a gente vai manter a frequência cardíaca sempre lá em cima, beleza? E lembrando que cada um deve respeitar os seus limites, tá joia? Então, se no meio do exercício faltar de ar, cansar demais, é hora de diminuir a frequência, fica na corridinha, fica de boa, dá uma descansada, se hidratem bem, tá? E aí, retoma com a gente. Combinado? Então, a primeira parte que a gente vai fazer pode ser no chão. Quem quiser colocar um colchonete, um edredom, qualquer outra coisa, a gente vai dar uma preparada aí nas articulações. Beleza? Bora pro chão, então. Preparando o quadril. As mãos no chão, subiu e cada um calcanhar. Desceu, subiu. Encostou os braços lá em cima, as mãos, volta. Puxa o tapete. Essa é a dica do Gui. Puxa o tapete e subiu. Vamos lá. 10 repetições. Bem tranquila. Subiu. Voltou. Sobe vértebra por vértebra. E volta vértebra por vértebra. A gente vai fazer duas vezes essa sequência. Então dá tempo de pegar aí o colchonete, o edredom. Beleza? Isso. Agora galera, vamos preparar o abdômen. Esse exercício que a gente trabalhou muito a cadeia posterior da coxa, glúteo e nossa lombar. Agora a gente vai dar uma aquecida na parede abdominal, nos músculos abdominais, beleza? Estendeu os braços lá em cima. Subiu um pouco aqui, subiu um pouco aqui. Dois. Três. Quatro. Sinta aí o abdômen contraído. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Não consegue fazer, se é muito puxado, fica então só no, na parte de cima. Sobe. Volta, sobe, volta. Combinado? Vamos agora para o Superman. Posição de quatro apoios. Vai tirar a mão, o braço direito no chão, no solo, e a perna contrária, a perna esquerda. Combinado? Então, um exercício de equilíbrio que vai ajudar em fortalecimento do abdômen também. Beleza? Subiu, olhando para frente, voltou. Subiu, voltou. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá difícil de fazer isso? Tira só um pouquinho e volta. Até pegar confiança, adquirir o equilíbrio. E aí vai aumentando o grau de intensidade. Beleza? Do outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete,
8, 9 e 10. Beleza? A gente vai preparar agora os nossos ombros, tá legal? Então a gente vai fazer a prancha alta. Então adquirindo, melhorando nossa condição de força dos ombros e abdômen. Joia? Então vai, segurar. Na ponta dos pés e nas mãos e vai colocar o ombro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Beleza, galera? Já aumentou a frequência cardíaca aí? Aqui já. Começamos já a suar a camisa. A gente vai fazer mais uma série dessa rapidinho para quem não deu tempo de fazer. Agora é hora de preparar, beleza? Daqui a pouco chega de moleza, beleza? Elevação de quadril então, mais uma vez. Calcanhar, subiu. 1, 2, 3, 4, 5. Puxa o tapete. 8, 9. Estendeu a pé, as pernas, os braços, subiu um pouquinho. 1, 2. Sinta o abdômen bem contraído aí. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Virou de barriga para baixo. 4 apoios. Vamos lá. Vamos fazer 10 vezes cada lado. 1, 2. Já melhorou o equilíbrio. Bora lá. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos com a prancha. Colocou lá os pés. Se ficar difícil lá atrás, coloca o joelho aqui, ó. Fica no joelho e tocando. Beleza? Estendeu lá com as pernas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Beleza, galera? Preparados? Preparadas? Pode tirar aí o colchonete. Não vai usar, mas deixa aí de lado, daqui a pouco a gente vai usar novamente. Tudo bem? Tranquilo? Lembrando mais uma vez, o ritmo, a intensidade, vocês que determinam. Beleza? Eu estou fazendo aqui do jeito que eu aguento. Então, pode ser que em algum momento também eu vou cansar e vocês vão perceber. Beleza? Então agora a gente vai colocar uma música mais agitada, um som mais pesado, e a gente vai começar o treino, a parte principal do nosso treino. Beleza? Garrafinha de água no canto ali, preparar. Vamos lá? Quem quiser se hidratar ainda dá tempo. A gente vai parar só no terceiro bloco, para tomar um pouco d'água. Beleza? O som começando, a gente vai começar aqui, ó. Uma caminhada, ó. Uma caminhada estática. Parado. Beleza? Fica até na ponta do pé. Volta. Volta. Aumenta só um pouquinho a intensidade, a velocidade dos movimentos. Aumentou um pouquinho mais, a ponta do pé já começou a sair do chão. Beleza? Começou. Subiu. Peguindo mais agora os joelhos, ó. Levantem mais os joelhos. Movimento das mãos sincronizado com os das pernas. Bora. Acelerou. Acelerou, manteu. Foca. Segura lá em cima. Segura. Mais rápido. Vamos. Diminuiu.
Comentou! Isso aí, vamos participar do chat. Manda seu alô, deixa seu recado lá, dá o joinha, ativa o sininho lá para ficar por dentro das novidades do Sesc Rio Preto. Vamos lá! Segura a corridinha! Baixinho, ó, rápido e baixo. Aumentando. Passei um bote. A perna que cai, salta. Thank you.
Próximo exercício, pessoal, é o polichinelo. O polichinelo é um exercício que trabalha o corpo todo, tá? Então ele é ótimo, queima muitas calorias e utiliza aí todas as nossas articulações, beleza? Então como é feito? Quando as pernas estiverem lá afastadas, os braços estão juntos. O nível de intensidade está muito alto, abre, beleza? A gente vai fazer 15 polichinelos, nos intervalos dos polichinelos, agachamentos, somente 5 agachamentos, beleza? Eu vou tentar fazer o agachamento completinho, se tiver muito pesado, vai até o meio do caminho, faz curtinho, ok? Vamos lá? Preparar? 3, 2, 1... 1, 3, 5, 7, 9, 11, 12, 13, 14, 15. Afasta suas pernas. 1, contrai o abdômen. 2, 3, 4, 5, 6. Voltou com o polichinelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agachamento. Vamos lá, se tiver difícil, curtinho ou segura lá embaixo. 1, 2, 3, 4, 5. Consegue mais? Vamos. 6. 7, 8, vamos mais uma dessa? Estão comigo? Bora lá? Vamos lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agachamento. Começou a queimar e agora é hora boa. 1, 2, 3, 4, 5, vamos até 10, 6, 7, 8, 9 e 10. Muito bom, galera. Aguinha, hidratem-se. Lembre-se de tomar água, muita água durante o dia todo. A gente está em casa, a gente acaba não tomando muita água, deve ser ao contrário. Vamos cuidar dessa parte também, beleza? No próximo exercício, pessoal, a gente vai precisar de um espacinho para vocês se deslocarem lateralmente, tá? Então, quem estiver na sala de casa aí, tenta ficar na horizontal aí, tá? E aqui a gente vai fazer deslocamentos laterais, combinado? Entre os deslocamentos, a gente vai fazer a flexão, tá? Eu vou tentar fazer a flexão normal, completinha, tá? Tá mais difícil? Está com dificuldade? Pode ir lá colocar os joelhos no chão. Vai adaptando de acordo com os seus limites. Beleza? Bora lá? Então determina um espaço de mais ou menos 3 metros de um lado para o outro. Quiser colocar um objeto para tocar, pode também. Beleza? A gente vai deslocar então para o lado. Bora lá? Vou fazer 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Flexão foi pro chão. Então quem tiver dificuldade, pode colocar o joelho aqui. Beleza? Só assim. 1, 2, 3, 4, 5. Subiu. Voltou para a corrida. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Flexão de cotovelo.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Voltou comigo? A última. Vamos lá, galera, tá terminando. Posição. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vamos até 10, 9, 10. Maravilha, galera. Como é que estamos aí? Estão comigo ou não estão? O chat aí, pessoal, tem uma galera de Bauru que eu tô ligado, um abraço. Vamos lá? O próximo exercício, então. Skip alto. Então, a gente vai subir ao joelho e a mão oposta lá em cima. Beleza? 16 repetições. No descanso, a gente vai fazer os abdominais. Beleza? Nós já estamos aí na parte final da aula, beleza? Então, joelho esquerdo, vamos treinar um pouquinho, e o braço direito lá em cima. Troca, troca. Então, equilibra, a mão oposta ao joelho que tá em cima. Beleza? Troca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. 16. Abdominais, pode deitar no chão. Vamos cuidar da coluna. São 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ufa! Vamos lá? Mais uma repetição e já estamos finalizando a nossa aula. Tudo bem? Vamos lá? Joelho lá em cima, braço oposto. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos até 20. Aê! Voltou pro chão. Se tiver difícil, faz curtinho. Beleza? Só 15, vamos lá. Uau! Muito bom, galera! Muito bem, pessoal! Tudo bem por aí? Espero que sim. Então, vamos aí aproximadamente 20, 25, 23 minutos mais ou menos de treino. Beleza? Esse treino, então, foi colocar aí a prova, a sua condição cardiorrespiratória. E de quebra ainda, nossa resistência muscular. Beleza? Então, nessa última parte, deixei pronto para vocês uma sequência de alongamentos com o intuito de voltar à calma, de dar aquela relaxada nas musculaturas utilizadas. E aí, então, vocês vão para o chão. A gente vai começar no chão. Afastou as duas pernas. Você vai colocar uma musiquinha mais tranquila para a gente. Isso. Afastou as pernas. Vai lá tentar pegar um pé. Pode dobrar o joelho para pegar o pé. Pegou outro pé. E tenta fazer a extensão aí dos dois joelhos. Não consegue? Pode pegar aqui na perna. Combinado? Segurou. Então, tenta permanecer com os joelhos aí encostados no chão. Ok? Soltou, vai diminuir aqui o espaço entre as pernas e fazer a mesma coisa, ó. Pegou, esticou, pegou,
Esticou. É hora de sentir queimar um pouquinho a musculatura lá atrás da perna, atrás da coxa. Segurou. O último grau aqui, o mais difícil, pegou, estendeu. Agora é a parte mais difícil. Segura. Soltou devagarzinho. Uma perna que permanece estendida. A outra perna vai dobrar, colocar em cima aqui, ó. Em cima da outra coxa. Vai abraçar essa perna. Coloca aí a coluna ereta, bonitinha. Olha pra frente, abraça a perna. Tenta já controlar a respiração. Puxa bem fundo pelo nariz. Deixa o ar ir embora pela boca, suavemente. Não força a saída do ar. O braço oposto à perna que está dobrada vai fazer aqui uma alavanca na coxa, ó, e vai olhar lá atrás. Então faz uma força aqui e olha lá atrás. Soltou devagarzinho, vai trocar agora a coxa. O pé que está lá no chão, puxa para trás a pontinha. Sobe a coluna. Isso. Abraça a perna. Braço oposto ao joelho aqui. Faz a alavanca. Vai lá atrás. Voltou devagarzinho, os dois pés agora, sola com sola, pegou o pé, só deixa o peso do corpo cair, ó. Devagarzinho, estende uma perna, a outra vai dobrar lá atrás. Sentindo então alongar aqui a parte da frente da coxa, tá? O quadríceps. Se quiser alongar mais, deixa o corpo cair para trás um pouquinho, ok? Lembrando do show que vai rolar daqui a pouquinho no canal do YouTube do Sesc, São Paulo. Ala Rocha, e amanhã, Adriana Calcanhoto. Shows aí imperdíveis. Em casa com o Sesc. Soltou devagarzinho, estendeu a outra perna, outra coxa, ela para trás. Voltou devagarzinho, pode sentar agora na posição confortável. Quem quiser dobrar as pernas aí, beleza. Uma mão no chão para dar apoio aqui. Cai para o lado. Voltou devagar, o outro lado. Voltou, alinhou a coluna, puxou o braço, olha lá do ombro. Soltou para o outro lado. E
soltou, atrás da cabeça, puxa lá o cotovelo, olha para frente. Soltou devagar. Soltou suavemente, levantando. Então estamos chegando aí ao final da nossa live. Vamos dar uma espreguiçada lá em cima. Juntou os dedos, estendeu, empurra lá em cima. Soltou devagarzinho. Soltou o peso. Subiu suavemente. É isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi feito com muito carinho, preparado com muito carinho pelo Sesc Rio Preto. A gente agradece a oportunidade. Mais uma vez, convidando vocês para o show, para a aula daqui a pouco. E para a aula de amanhã, do nosso queridíssimo Marcel. Tá? Preparem o cabo de vassoura, dois guardanapos de pano, tá? algum tecido que escorregue. A gente vai fazer a aula de fortalecimento com deslizamento. Ah, então tá todo mundo convidado. Acho que os recados são esses, tá? A gente agradece mais uma vez por receber na sua casa. Desejo a todos aí uma ótima final de noite de sexta-feira e um bom final de semana. Até logo, tchau, tchau.